isso aí, pessoal. Então nas paradas aqui, hein? Vamos testar aí a nova filmadora. E SJCAM M20. Começar a testar ela aí, ver como que fica essa filmagem aí, o áudio, ver se tá tudo no esquema, tudo certinho. Saindo aqui da meu território aqui, hein? Cidade Tiroldense. Vamos ali em Guarulhos. Estamos aqui pela estrada do Guatemi. Então, eu tirei data e horário aí. Hoje é domingo, dia 24. Aí, depois eu vou à noite, quando eu estiver voltando à noite, aí eu configuro novamente. Estou filmando em 1080. É 1080 por 60 frames. Depois na quero fazer outra 1080 com 30 frames. Eu vou testando aí, até ficar boa para quando pegar a BR aí já tá tudo testadinho, saber qual a resolução que eu vou usar, né? Ver se deixa para fazer os vídeos aí. Beleza? Não sei se vai ficar muito bom, não. Tá pegando direto com o sol. O sol tá batendo aqui, final de tarde. Mas estamos testando aí, né? Estamos aqui no Ecozel Negro. Tá subindo os vídeos no canal aí, hein? As paradinhas que eu já andei fazendo aí. E tem mais aí, hein? Tem mais pra subir aí. Tem uns 4 videozinhos aí preparados aí. Vou subindo aí, tá? Irmã, quero dizer que sim, pelo seu sofrer. Aí, ó. Cara, quase fez os carros bater, quase pra tudo lado. Aquele maluco lá, ó. Pois é, mas o outro foi pra lá fazer a passagem aí. Tá vendo? É bom essa hora tá ali com as câmeras ligadas e você vê aí as atrapalhadas no trânsito, né? Aí você tá com a câmera ligada, você já pega aí essas paradas aí pra você ver que. Tadinho, vou começar a esperar uma cabeça pra ele enxergar lá. Olha, pequenininho, ó. Olha assim, ó. Tá com o carro, coisa até assim. Os caras de lotação também são outro parar, viu? Olha o que o cara fala. O cara para na segunda faixa pra pegar passageiro ou pra cortar o outro ônibus. Será que ele faz? É, quando tem precisão, ele faz. Outra coisa que eu quero testar também aí, ó, eu carreguei, né, a bateria aí da, carreguei a bateria da filmadora aí, a mosquita, a mosquitinha, segundo o manual lá, ela consegue 1 hora e meia gravando direto.
consegue gravar uma hora e meia direto, sem parar. Vai ser um bom. Vou ficar uma hora e meia direto gravando sem parar, mas eu vou fazer mais ou menos uma base. Já estou mais ou menos aqui em alguns minutos. Tem mais ou menos uma base, né? Então, pessoal, gritando as paradas aqui, ó, Jacu Pêssego, hein? Algum que é rio aí na frente aí, ó, não sei qual que é. Estava vindo aqui de boa aqui, tá na nossa batidinha aí, ó, trânsito parou de repente, o trânsito aí, ó. Aí, ó, vai, olha só a pegada aí, hein? Não sei ainda o que que é. Sei que acabou de passar uma viatura por nós aqui, rasgando aqui, ó, no corredor. Passou no corredor aqui, tirando tinta do El Negro. E aí, ó, não sei qual que tá pegando, mas nós vamos ver. E o Britão vai registrar essa parada, porque eu tô com a minha M20 aqui engatilhada, hein? Engatilhada aí, olhando, filmando, vários bicos na pegada. É, mano. Olha os bicos. Deixa eu falar, mano. Ou não sei, pode ser que seja. Acho que foi um acidente aí, ou a polícia deve ter sentado o dedo em alguém aí. Eu só sei que é o seguinte, vou ter que ir jogando aqui pra direita, seta pra direita. Vamos jogando aí, tem uma tática parada ali, usando com os canos na mão. Várias viaturas. É, não pode ser comando, né? Comando não é, né? Não é comando, é algum BO. Ali vários bicos ali. Será que tava tendo algum pancadão aqui? E aí a polícia veio dispersar. Logo aqui, pancadão. A mulher passando a mão no filho dela ali. Que... Ih, meu, acho que foi um acidente ali, hein? Parece que eu tô vendo gente no chão ali, mano. Parece que eu tô vendo gente no chão ali, hein? Novinho, né? Acidente de moto aqui, ou foi a polícia? Ih, tem gente algemada ali, ó. Bandido. Bandido aqui no chão, aqui, ó. Um já algemado ali, outro caído no chão. Deve ter tomado tiro aquele que tá lá no chão, lá, hein? Eita. O bagulho foi doido aí, hein? Agora a mãe vai chorar, né? É. Por trás disso aí sempre tem uma mãe chorando, né? Duas, né? Um que tá preso. O negócio aqui tá. Tô indo atrás de mais gente aí, né? Aí, pessoal, já com o pesca aqui, o bicho tá pegando, hein? Deixa eu pegar aqui, vamos lá, ó. Olha pra frente aí, hein? Deixa os. E novinho, o rapaz tava morto, né? Às vezes até que o cara quer assaltar, né, Ju?
Ali, aquela moto ali deve ser roubada, os caras vieram na perseguição. Sei lá, né? Eu sei que tinha um algemado, eu no chão, uma moto, duas motos caídas, né? Duas motos. Opa! A moça ia assim, passando a mão do Por filho. aqui, Não, que aqui é vai não, sai de lá. cinquentinha, aqui é cinquentinha, Britão tá 40. Domingão, final de tarde. Parece que tá tudo sossegado, tudo tranquilo, de repente. Você viu aí, né? Lá na Hageb, lá, na satélite. O cara quase bateu por causa do cara que atravessou no farol verde, quase foi atropelado o cara também. Tudo é registrado pela M20. M20, hein, mano? É isso aí, pessoal. Agora tô aqui na Ayrton Senna aqui, né? Tô no meu local aqui. Eu vou por dentro aqui, ó. Vou pelos pimentas aqui, ó. É só começar pra testar. Não sei nem se vai subir, mas provavelmente esse vídeo aqui vai subir no canal aí, né? Beleza? Aí, à noite, na hora que eu estiver voltando, eu vou fazer outra filmagem à noite pra ver como que ela se comporta aí à noite aí. Beleza? Deixa eu só passar aqui esse trechinho aqui. Que eu vou. Aqui é o seguinte, eu finjo que vou para a esquerda e vou para a direita. Beleza? Aí eu vou pegar aqui a entradinha aqui, ó. Vou subir aqui a serrinha dos pimentas aí, ó. Pimenta, sanguela. Beleza? É isso aí. Então,